Continuando a nossa série de batalhas especial Sparking aqui no canal, hoje nós temos o Curse Satan no seu combo padrão, enfrentando o Super Hyperion também no seu combo padrão. Ambos os Beyblades, eu tô bem empolgado para ver como vão se sair, porque afinal de contas a gente sabe, o Curse Satan tem uma defesa muito interessante e o Super Hyperion um ataque muito interessante. A batalha vai acontecer na arena padrão da Takaratomi de Beyblade Burst, uma arena que eu gosto muito, mas eu sei que é bem difícil conseguir uma dessas hoje em dia, porque além de a gente saber que Beyblade Burst meio que acabou, tá cada vez mais caro importar produtos no Brasil, então eu recomendo demais a Base Store, que é uma loja que não só faz arenas com formatos exclusivos, mas também arenas no formato padrão Takaratomi, tanto para Burst quanto para Dynamite Battle, quanto as arenas Dash. Eles têm vários formatos diferentes de arenas exclusivos, então é o primeiro link da descrição, e os estoques são no Brasil, cara. Acaba que a entrega é muito mais rápida, e não só com arenas, eles também têm Beyblades originais da Takaratomi importados, e também da Hasbro, se você preferir, beleza? Então agradeço muito a Base Store pelo apoio de sempre, e vamos pra batalha. Pois é, o Curse Satan defendeu demais as investidas do Super Hyperion, que sinceramente me surpreendem a cada vez que eu vejo esse Beyblade. Eu adoro o padrão super agressivo dele e a dificuldade que é de controlar o Exceed na arena. Mesmo assim, tô muito feliz com a performance e fiquei feliz também em ver que o Curse Satan consegue aguentar, viu? Ele não eclodiu nem uma vez, embora seja um Beyblade mais leve, por isso tenha sido jogado pra fora várias vezes, por utilizar um disc que é de um sistema anterior. Ele não usa um sistema de chassi duplo, como é o caso do Super Hyperion, e isso foi uma grande desvantagem, embora a vantagem de tipos fosse para o Curse Satan. E aí eu falo para vocês, nunca se apeguem aos tipos de Beyblade 100%, porque depende de muita coisa para você vencer uma batalha, beleza? Bom, espero que você tenha curtido, não esquece de deixar um gostei aí, comenta o que você achou da performance desses dois Beyblades na arena. Eu também quero lembrar você que tem vídeo aqui no canal todos os dias, então para não perder nenhum e nem as novidades que podem surgir a qualquer momento sobre a quarta geração, se inscreve aí pra você não perder nada, beleza? A gente se vê numa próxima. Até lá!